アラン広江山二葉選手の試合前インタビュー始めたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。まずオフィシャルから質問です。大会まであと2日となりましたが、現在の心境を教えてください。Como está a sua experiência? Já existe para a luta? O que você está sentindo agora? Acho que, como sempre, confiante, né? Confiante para a luta, porque a gente treina para isso. Então, acho que não tem problema de um adversário que é alto, tudo, mas acho que tem muito mais experiência para mostrar. いつも通りで自信があります。練習もそのためにたくさん積んできていますし、全く問題ないと思います。対戦相手は背が高い相手ですけれども、自分は練習を積んできているので問題はないと思います。ありがとうございます。また今回名古屋で大会が開催されるということで、公開練習の際にも、名古屋は僕の街だとおっしゃってましたが、名古屋で開催されることに関して、その大会に出れることに関してはどう思ってますか？Talvez a luta vai ser em Nagoya, né? Que tem um treinamento, você falou também que Nagoya é a minha cidade. E qual o sentimento que você tem para essa luta? Eu tinha um sentimento, uma coisa que eu queria, um sentimento que eu queria era ter todos os meus amigos por perto. E o mesmo amigo nosso que chegou a falecer, que foi um patrão para mim, de segurança aqui em Nagoya, muito conhecido. Que eu trabalhei de segurança mais, e ele era meu patrão, que me ajudou muito na luta. E ele queria subir no ringue comigo, e dessa vez não vai estar. Então, o sentimento de a luta vai continuar, mas vai estar com perda no coração com a falta dele. でも思うことなんですけれども、みんな友達が近くにいるというのをすごい感じることができるのが嬉しいんですね。で最近ですね、名古屋で自分が活動するためにずっとサポートしてくれていた大切な友達が亡くなってしまったんですね。なのでその友達を心に刻んで戦いたいと思っています。ありがとうございます。ご家族だったり、その他お友達はたくさん応援に来てくれそうですか？ファミリアリーグゴンビーもちろん、たくさん来ます。ありがとうございます。また先月9月に同じ練習仲間のクレベル選手がフェザー級のチャンピオンになったんですが、そのことに関してはやはり刺激になりましたか？クレベルのようにいっそに vai ser alguma motivação para você? Com certeza, eu acho que o Satoshi conseguiu o cinturão, o Kleber conseguiu o cinturão, e agora eu acho que está na hora de eu conquistar os meus. E isso me inspira bastante, vindo de alguém muito próximo, ter um junto. もちろんそうですね。サトシ選手と共にクレベル選手がチャンベルトを取ったことによってとても刺激になっています。で今回は自分が勝つ番だと思っています。近くにいる親しい人がそういう勝利を得て、自分とても刺激になっています。ありがとうございます。それでは今回、先ほど背の高い相手だとおっしゃってたんですが、対戦相手の印象というのをもう少し詳しく教えていただけますか？Você falou que é seu adversário um cara alto, né? Mas tem alguma outra impressão que você tem com seu adversário? Acho que não, porque eu acho a altura, no meu jogo tem muita armadilha para quem é alto também. Então acho que vai dar certo. 背が高いとさっきもしましたけれども、それについて問題はないと思っています。背が高い相手に対する罠を自分はたくさん持っていますので、それはやはりみんなチームメイトとその対戦相手を研究して、その罠というのを考えて今回披露するというところですね。セタメリザンドルートでリコンセプチームジュメント、ああ、セントカルカナルートは罠にずっぱすないし、そうですね、すべての試合を分析たくさんしています。ありがとうございます。また今回は、ライジンランドマークということでケージでの試合となると思うんですが、山庭選手のケージでの試合というのはかなり久しぶりなんでしょうか？Esta vez a luta vai ser dentro do cage, né? Você já lutou no cage? Já faz tempo? Já faz tempo. Antes de lutar no Ryzen, eu sempre lutei em cage. A maioria das vezes eu lutei em cage, então não tem problema. E quando a gente treina muito parede, que funciona muito igual as mesmas técnicas do cage. Ryzen で戦う前は自分はずっとケージで戦っていましたので特に問題はありません。自分たちのアカデミアで練習するときも壁を使って
ね、壁に囲まれた状態で練習するのは、それは刑事とっても似た状態なので問題はありません。あのライジンの試合は全部リングでの試合だったので、じゃあ今回の試合はいつもとはちょっと違う刑事を生かした山西選手の試合が見れると思ってよろしいですか。Então, nunca que você tem uma live, sempre foi no link, né? Mas dessa vez é cage. Então vai ser algo diferente, que você pode mostrar, principalmente. Eu acho que posso mostrar muito, que eu sei trabalhar muito com a gente também. Eu consigo trabalhar. Então, sim, eu acho que você pode mostrar muito, que eu sei trabalhar muito com a gente também. Obrigada. Então, hoje o nosso próximo lutador é o Fighting Nexus, que é o campeão da organização.でもあるんですけども、今回ご自身とどんな試合の展開になるとイメージしているか教えていただけますか。今日始めたらですね、A campeão de fighting next ですね。E qual a luta vai ser? Você acha que qual? Como que vai ser a luta? É a previsão para a luta? Quanto ao cinturão, ele é campeão, não interfere muito, porque eu já lutei com o campeão do Pancrase, já lutei com que foi campeão do Ryzen, o Kai.Então já lutei com muitos campeões, campeão que era do Gratião, Tezuka, que é o campeão do Tezuka. Então, chegar campeão na minha rota de colisão, não tem problema. Então, o que vai mandar ali dentro, vai ser eu contra ele só. はい、対戦相手がチャンピオンだということは特に気にしていません。今まで自分はパンクラスのチャンピオンとも、グラチャンと手塚選手とも戦ったことがあるので、それについては特に気にしていません。試合が始まったら、彼と僕の戦いになります。わかりました。ありがとうございました。それではその他ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか。ご質問よろしいですか。はい、本格闘技の松山です。お願いします。対戦相手の川村選手はリーチがありますけれど、彼の2人とも寝技が強い中で、彼のストライキング、打撃についてはどういう、ね、印象を持ってますか。私は彼は天は論が envergadura ね、ため é bom no chão。Mas o que você acha do trocação dele? Acho que ele tem uma combinação.É longo, gosta de trabalhar, mas ele tem muito medo de tomar porrada, de tomar. Então acho que eu não tenho medo de cair por dentro. Eu tenho mais coração nesse caso, sou mais agressivo. E eu aguento mais porrada. Então não tem problema. O cara é o seguinte, o combination.感じがよくあると思うんですけれども、でも彼は打撃を受けるのを怖がっていると思います。で自分はその点に対してはハートもありますし、アグレッシブも自分の方があります。で打撃を受けるのを怖いと思っていません。自分はそういう意味では自分の方が有利だと思います。はい、寝技では川村選手はダースチョーク、ビロチンチョーク、あとは三角締め等のフィニッシュがありますけれど、それらの技は本社技術で得意とする選手がいるから、特に問題なく自分の方が寝技でも勝てるという自信もありますか。イノシャン、メイケリ、エルボンにまたレアム、エルティアム、マイズボンサイ、エムポニーズね。Então você tem confiança de que vai ser melhor do que ele? No chão? Seria sem sombra de dúvida. Eu luto com o melhor grappling de 70 e 65. A gente treina junto, então eu acho que eu consigo.Visualizar essa luta, eu sendo dominando mais as posições que ele. それはもう間違いないと思います。自分はこの階級で一番強い選手と常に練習していますので、間違いなく彼を支配できると思っています。